Fala aí, rapaziada. Tô aqui, ó. Tirei o som do carro, da carroceria, usando essa carrocinha. Tá meio acabada, mas tem planos aí pra ela. Mas por enquanto não. Aqui, ó. Fica aí em cima. Acho que vai ficar bom. De começo, nem madeira eu vou colocar não. Já tem essa daqui pra dar apoio. Só pegar um spray preto, ó. Pintar. Botar uma calotinha. Aqui vai vir do módulo restante. Então embaixo, tô em dúvida se coloco embaixo ou em cima. Vou ver aí. Está top.